Bruno Luiz. Ah, mano. Não sei, cara. Eu até achei bacana o trampo dela, mas acho que não, mano. Não sei, não... Sei, mano. Eu acho legal. Eu achava legal o stand-up dela no começo. Agora é tudo pinto, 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 pinto. Mas é... Aí vai ficar falando sim. Pinto, pinto, pinto. Lá na festa até fudeu, né? Mas mano? Assim, ela é uma mina que, tipo, mano... Pro cenário do stand-up feminino é foda. É monstro, é foda. Né, mano? De verdade. E eu gosto porque ela... Tipo, dá umas tiradas também nos malucos. Que às vezes fazia muito isso, só que o contrário. Mas é isso. Eu acho que não sei. Não. Então, Bruna Louise recusada por só falar pinto, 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 pinto. Olha lá, os caras querendo... Próximo. Levantar o quê? Mais?